Na vila esquecida entre as montanhas, a magia era apenas uma lenda, até o dia em que ele atendeu ao chamado da antiga árvore. Guiz, por que você está brilhando assim hoje? O que está tentando me mostrar? Lume, o espírito da árvore, aparece e o garoto fica com medo. O guardião finalmente despertou. Guardião? Eu? Enquanto isso, na vila, uma moradora abre a janela, vendo o clarão dourado vindo da árvore. O sino da árvore está tocando! Isso não acontece desde a Guerra Antiga! Se o sino despertou, a profecia estará acontecendo outra vez. Com o selo quebrado, aquilo que fora banido nas brumas voltou a caminhar entre os vivos. Então, é por isso que a árvore me chamou. Ninguém mais pode ver como eu vejo. Sozinho, pequeno guardião. A árvore, o sino, a luz, todos estão com você. Se ninguém mais lembrar da antiga magia, então eu vou aprender. Naquele instante, o garoto comum deixou de existir. Nasceu ali o guardião da árvore ancestral. O menino atravessa o portal e, por um instante, tudo fica branco e silencioso. Quando a luz se dissipa, ele percebe que ainda está aos pés da mesma árvore, mas a floresta é diferente. O céu tem tons alaranjados permanentes, como um eterno amanhecer, e as folhas brilham com símbolos antigos. Então, essa é a parte escondida do mundo da árvore. Demorou, guardião. A gente achou que você nunca ia atender o chamado. Você fala. Quem é você? Ela fala: "Sou Lume, o reflexo da árvore. Se você quer proteger sua vila, precisa me seguir. O selo não quebrou sozinho." O caminho termina em um abismo profundo, onde o rio se curva para cima, correndo ao contrário, subindo como uma serpente líquida para o céu. Ele pergunta: "Como eu vou atravessar isso? Não tem ponte, nem chão." Ela fala: "A primeira prova da árvore é simples: coragem. Ela só cria caminho para quem confia." Se eu voltar agora, ninguém vai poder enfrentar aquela coisa que vi na névoa. Eu preciso continuar. Entre as nuvens coloridas, surge apenas a silhueta da criatura gigante que ele viu na vila, agora mais nítida, com olhos vermelho-azulados brilhando. Pequeno guardião, você chegou tarde. A fenda já está aberta. Aqui é o coração da árvore ancestral. Cada sino é um guardião antigo. Eles lutaram antes de você. Então, eu não sou o primeiro? Não.
mas pode ser o último se falhar. Um dos sinos maiores brilha com uma luz dourada e projeta a figura translúcida de uma mulher com capa de folhas e cajado de raiz. Oh, criança, por que você respondeu ao chamado? Porque eu vi o medo nos olhos de todo mundo da minha vila. A fenda que você viu é um rasgo entre este mundo e o abismo das sombras. O monstro é um antigo senhor do medo. Para fechar o rasgo, você precisará de 3 fragmentos de luz escondidos neste reino. Cada um guarda uma lembrança de um guardião que nos antecedeu. A imagem da guarda se divide em 3 feixes de luz que sobem ao céu e disparam em diferentes, marcando, no horizonte, pontos distantes com colunas de brilho. Lume, girando ao redor do menino empolgado. Três fragmentos? E o monstro tentando entrar? Quanto tempo eu tenho? A guardiã fala. Enquanto o sino da sua vila tocar sozinho, ainda há esperança. Quando ele se calar, o monstro terá atravessado por completo. O símbolo no peito do menino se expande e se transforma em um pequeno escudo de luz em seu braço esquerdo. A árvore, então, faz crescer um cajado simples de madeira viva aos seus pés. Eu não sei lutar como um guerreiro, mas sei cair e levantar. Isso vai ter que bastar. Um verdadeiro guardião não luta com força e sim com aquilo que o monstro não entende. Escolha um dos fragmentos para buscar primeiro. Cada caminho vai te mudar de um jeito diferente. Lume mostra no céu 2 colunas de luz. Uma mais escura, cercada por sombras que se mexem. Outra feita de vozes e ecos de vozes distantes. O menino fecha os olhos, escuta ao longo o sino da vila tocando sozinho e decide. Sim, se eu vou proteger todo mundo, preciso enfrentar primeiro o que mais me assusta. Eu escolho o caminho das sombras. Ele escuta a voz da irmã dele quando andava. Você é só uma criança, não pode proteger ninguém. Ah, essas não são as vozes deles, são os meus medos falando com a voz deles. De repente, uma figura sai da escuridão. É ele mesmo, mas com olhos vazios e um brilho azulado no peito, como se o símbolo tivesse sido ferido. Você não foi escolhido, só estava no lugar errado, na hora errada. A luta não é só física. Cada golpe que a sombra desfere traz junto uma frase cruel. O menino tenta atacar de volta, mas percebe que cada vez que reage com raiva, a sombra fica maior e mais forte, a arena mais escura. Ele então lembra as palavras da guardiã. Um verdadeiro guardião luta com coragem, compaixão e escolha. Com os 3 fragmentos, o mundo da árvore começa a tremer. A guardiã ancestral aparece mais nítida. Agora volte. A fenda está sobre a sua vila. O monstro já pisa no mundo dos homens. Ele atravessa e surge de joelhos, novamente ao lado da árvore da vila, agora cercada por rachaduras de energia azul. No céu, a fenda é enorme e metade do corpo do monstro já atravessou. A vila inteira está reunida, muitos tentando rezar, outros fugindo. Ele então finca o cajado no centro do símbolo no chão. As 3 luzes se unem em um feixe que sobe direto para a fenda, costurando-a como se fossem raízes de luz. O monstruoso ruge, tentando atravessar, mas cada rugido se transforma em vento que apaga as chamas nas casas, em vez de destruí-las. O sino se silenciou, não por destruição, mas por descanso. A fenda se fecha completamente, deixando apenas um rastro de aurora azulada no céu. A mãe do menino corre até ele, o abraça com força. O padre se ajoelha diante da árvore, agradecendo em silêncio. O ciclo se fechou. Enquanto a memória deste dia viver,
o monstruoso não encontrará caminho.